quebrada. Ah, tá. Aí a gente tem que ficar esperando o bendito rodar a cidade, aparecer um outro carro pra gente poder entrar. Você sabe até onde está? Sim, vai ter um país de tecido. Eita, tia, me chama de jogo do bicho! Sai batendo. Só gosta que eu sou louca, né? Meu irmão. Você é louco.